Chegamos no professor! Agora vamos empinar o bico dele. Toda força! Empina pra cima! Valeu, Rio de Janeiro! Olha a onda! Olha a onda! Vai empinando o bagulho! Isso dá uma piscina, tá? É uma piscina. Eu vou levar um troco aqui pra espera. Não tem como tirar o pé dali agora. É, aqui na mão. Vai pro YouTube? Por que isso? Ela não anda, ela desfila, eles são top, capa de revista, ela mais. Eles arrasam no bote, tiram foto no bote pra postar no YouTube. Eles não andam, eles navegam, eles doce, capa de revista. Ô, Mi, tem que ficar aqui, ó, por causa que senão ergue o motor. Ah, por isso que eu gosto de ter relógio para a maré. Gire 360 graus para ver a ilha. Empinando o bumbuzão, de vestido coladinho, ele vai até o chão. Nós não andamos, nós desfilamos, nós somos top, capa de revista, ele é o mais. Ele arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no YouTube. É isso aí, 4 minutos de gravação, motor pau e pau, tchau, fui!